Olá pessoal, é o José da Refrigeração São José e hoje eu estou aqui para mostrar para vocês uma invenção minha para a gente poder fazer a limpeza no sistema. Essa geladeira é uma geladeira que é minha, eu troquei o compressor dela, o compressor queimou e essa geladeira é uma geladeira que eu mantenho ela para empréstimo. Quando o cliente precisa de uma geladeira urgente, né? Então a gente empresta essa geladeira até que a dele fique sendo consertada. E como ela queimou o compressor, eu troquei o compressor e estamos fazendo a limpeza de sistema. E eu vou mostrar para vocês como é que eu faço a minha limpeza de sistema, certo? Primeiramente, aqui está o 141B, certo? Eu vou aplicar ele em líquido, não em vapor. Ele vai vir por aqui, vai vir até essa válvula. Essa mangueira aqui, ó, vai vir aqui no manômetro, que ela vai vir do compressor, que vai fazer força para empurrar o 141B. Ele já tem a pressão da garrafa, certo? Então eu vou pôr a pressão da garrafa, depois eu vou pôr, fecho essa válvula, ligo o compressor e abro essa, certo? Para a gente empurrar o 141B. Então vamos lá, vamos abrir essa válvula aqui e agora vamos aplicar o 141B no sistema, que já está aqui preparado aqui uma garrafinha para receber o 141B que vai vir do sistema, que o capilar está entupido, certo? Então vamos lá. Está entrando 141B. Vamos fechar. Vamos ligar o compressor. Olha lá, está com 93. Agora vamos abrir. E vamos esperar para ver. Olha, está super entupido, ó, 190, 200 PSI quase. Ó. E não sai do outro lado. Agora eu vou dar uma pausa. Agora eu vou deixar o 141B. A hora que ele começar a sair, eu aplico mais 141B. Pronto. Eu aplico mais 141B, apesar que ele já está começando a sair, ó. Tá vendo, ó? Ó. Ó o que é óleo que tinha dentro do capilar, ó. Tá vendo? O compressor jogou óleo pro sistema e entupiu o capilar. Olha aí. O 141B tá vindo aí. Aí depois eu ligo o compressor. Beleza? Vou dar uma pausinha aqui e assim que começar o 141B eu volto para mostrar para vocês. Bom pessoal, vamos dar continuidade ao vídeo aqui. Olha a sujeira que está dentro do sistema. Não tem sistema que funciona com a sujeira dessa. Precisei trocar o recipiente, que o recipiente estava meio pequeno. Estava jogando um pouco de água para fora, de produto para fora, certo? Eu vi uma aguinha no chão e eu falei água. Mas vamos dar continuidade lá. Aqui está aberto. Vamos abrir o 141B de novo. Fecha aqui. Para não voltar 141B por... Fechou. Agora vamos ligar o motor. Ali já está aberto. Vamos ligar o compressor. E vamos abrir. 190 PSI. Aqui está aberto. E já que ele começa a sair ali de novo. Dá uma pausinha aqui para o vídeo não ficar muito grande. Vou desligar o meu compressor e vou deixar a pressão lá dentro. E ele já começou a sair aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem a fumacinha. Já começa a sair o líquido. Vamos dar mais uma pausinha aqui. Aí pessoal, ainda tá saindo óleo lá do sistema.
Vou ligar o compressor para dar mais uma pressurizada. E é isso aí, pessoal. Vou continuar fazendo a limpeza, mas o procedimento aqui da empresa é esse. O serviço nosso é feito de uma forma muito honesta. Aqui não tem meia boca. Se a gente falar que tem que fazer uma limpeza de sistema, a gente vai fazer a limpeza de sistema. Eu estou sempre gravando esses vídeos aí. E hoje eu resolvi mostrar para vocês a minha ferramenta, entendeu? Não só a limpeza. Olha, vou continuar passando 141B. Eu vou parar de gravar, porque senão esse vídeo vai ficar muito grande. Mas vou continuar passando 141B até ele parar de sair amarelo. Amarelo é óleo. Então, enquanto tiver saindo o amarelo, a gente vai estar passando 141B. Tá ok, pessoal? E essa aqui é a minha ferramenta. Aqui, a certeza de um serviço bem feito. Refrigeração São José. 16 99349 8371. Precisando do nosso serviço, nós estamos aí, pessoal. É só entrar em contato. Às vezes a gente está meio atropelado de serviço, não dá para atender na hora, mas a gente atende. Tá ok? Na hora fica difícil, né? Falou, pessoal, até a próxima aí. Vou continuar fazendo a limpeza aqui, senão esse vídeo vai ficar muito grande.